Galera, bom dia, como é que vocês estão? Tamo aí. Baita parada aqui, ó. Chovendo pra caramba, viemos pro porto aqui, chovendo pra caramba. Mas graças a Deus, iniciar uma segunda-feira abençoada do Senhor aí. É, tudo posso naquele que me fortalece. Bora que bora, né? Virar a câmera aqui pra vocês verem o quanto tá chovendo. Montou. Aí, galera. Tá carregando um aqui. Tem outro parado ali, uma carreta lá. Meu pai tá aqui, ó. Arthurzão tá aqui deitadão. Fala bom dia aí, Arthur. Bom dia, galera. Tchau. Dá uma limpada aqui pra vocês verem, galera. Aí, ó. Tá chovendo pra caramba, galera. Trabalho até pra acertar a carga na chuva dessa. Ah, tem Marcelinho, só tem dois. É porque o cara tirou. Porque o Mercedes tem três no voador. Tamo aqui, galera, esperando. Chovendo bastante, esperar um pouco pra acertar a carga, né? Olha o dedinho da Arthur. Esperar um pouco pra acertar a carga, né? Vai. Pode. O Arthur tá assim ansioso, galera, que ele quer ir buscar uma bicicleta que ele comprou 5 horas da tarde. Hoje vai buscar a bicicleta. Depois eu faço um vídeo pra vocês verem ele andando na bike aí. Diz ele que sabe dar grau, será mesmo? Vamos virar a câmera aqui. Dá grau, vamos ver, né? Aí, ficou insistindo na orelha da mãe dele lá, a mãe dele topou comprar a bike pra ele. Pai com a mãe tá ali? Ali. Olha lá. Oi. Tá? Não, estamos ali. E bora. Dá um grito, tá bom? É isso aí, galera. E aí, galera, estamos saindo aqui, ó. Chovendo pra caramba. Não filmei lá pra vocês, galera, porque se molhei tudo pra acertar a carga, né, Arthur? Acertar a carga e. Chovendo pra caramba. Mas é que no vídeo não dá pra ver o tanto que tá chovendo, mas dá uma garoa na grossa, sabe? Deixa eu pegar esse limpador aqui, daí acho que dá. Olha lá. Aí, já deu pra ver que já embaçou o vidro, né, galera? Olha lá. Então, nem filmei muito lá, mas estamos indo aqui, graças a Deus. Já descarregamos e estamos nós aqui de novo. Partiu carregar mais uma ali, mesmo na chuvinha, né? Deus tá permitindo, estamos indo. Vai estar ali na frente agora. Bora que bora. É isso aí, galera. Estamos voltando pro porto aqui. Agora não tá muita chuva, mas tá uma garoa, galera. Agora acho que eu acertei, a câmera melhorou. Mas tá barra aqui, galera. É isso. Acho que no vídeo não dá pra ver, mas tá aquele caldo. Não dá pra ver, não. Chegada do porto. Dá pra ver o barrão que tá no chão, né, galera? Deixa eu desligar esse limpador um pouco. Quando eu desliguei o limpador bem na frente, né? A cagada. As naves. O negócio é descer, galera. Aí. Tem uma tirar a areia do porto aí. Você descer, botar uma blusa, a bota de borracha e partiu lá carregar.